Salve, galera! Aqui mesmo e essa cor mesmo. Beleza. Salve, galera. Tô trazendo mais um vídeo pra vocês. E esse vídeo é o BR Racing Simulator. Beleza? Então vamos entrar no carro que já dá pra vocês perceber que tem um sonzinho da hora aí. E vamos aí. Eles poderiam colocar uma opção de abrir o porta-malas. Isso, tiozão. Eles poderiam colocar uma opção de abrir o porta-malas, né, galera? O que vocês acham também? Vocês acham isso também, né? E se vocês puderem estar se inscrevendo no canal do Xaninho, que o link do canal dele vai estar aqui na descrição pra vocês baixarem. Pra vocês. Isso. Pra vocês se inscreverem lá. O link do canal dele vai estar aqui na descrição do vídeo, tá? E o link pra download desse jogo também vai estar na descrição do vídeo. Olha ele aqui. Isso aqui vai dar. Vamos fazer uma corridinha. Sete, um. Vamos fazer uma corridinha. De boa. Coisas. Vamos lá, tô quase alcançando ele, hein? Ah, mano! Vai! Não quero perder de novo. Sendo que eu já perdi. Porcaria. Ah, sempre me esqueço. Ah, tá aí o carinho. E eu perdi. De novo. Mas amanhã eu não vou fazer corrida, não. Só vou andar, primo. Só vou andar mesmo. Opa. E se inscrevam também no meu segundo canal, beleza? Se inscrevam no meu segundo canal, que o link do meu segundo canal vai estar aqui na descrição do vídeo. E conheçam também a página da banda Vindo Pra Cassete, que o link da página deles eu vou colocar aqui na descrição desse vídeo. Beleza? E o download desse jogo também, pra quem quiser baixar, claro. Seguindo o busão.
Muito interessante. Seguir um ônibus. Isso, eu vou atirar ele mesmo pra ele andar. Anda! Ih, meu carro foi. Foi o meu carro. Ah, eu vou aproveitar. Não. Eu vou aproveitar. Que eu já tô aqui pra mostrar o meu personagem pra vocês. Deixa eu tirar os carros aqui. Pra ele não ficar atrapalhando. Eu vou pra. Sai, tiozão! Isso! Ai! Não, não viu? Meu Deus, meu Deus. Eu vou parar ele na. Vocês vão ver onde eu vou parar ele. Não é aqui pra trás. É aqui? Não, ainda não. Aqui. O que é isso? Que é o lugar? Entendi. O que você escreveu ali? Não sei. E galera, esse é o meu personagem. Esse personagem lembra um youtuber, né? Qual youtuber que lembra, não vou falar. Calma aí. Deixa ele ser devagarinho. Devagarinho. Comentem nesse vídeo. Comente, compartilhe, se inscreva no canal. Que a sua inscrição, o seu comentário, o seu favorito e a sua adicionar e com você adicionando esse vídeo aos seus marcados com gostei e aos seus favoritos vai ajudar demais o canal, beleza? E bora. Eita, tem que diminuir um pouquinho, diminuir. E bora chegar a 7 mil.